isso aí. Mas não tem nada não, hoje vem todo mundo aí. Maravilha. Você é a Cláudia, né? Não, Tânia. Prazer. Prazer, Luiz. Olha, essa daqui vai especialmente pra visita. Tá geladinha. Chato mesmo. Chato, cara. Porra, é hoje, hein? Uai, sujou a porra toda, cara. Me ajuda aí, pega um pano aí. Porra, Luiz, para de perder tempo na vida. Deixa o bicho aí, foda-se. Daqui a pouco ele morre. Agora que só estamos nós dois aqui, cara. Queria te contar uma coisa. Luiz, presta atenção. Presta atenção no que eu tô te falando. O quê? Você sabe quanto tempo vive uma mosca? Uma merda de vida, né?